Tá ruim o roteirinho? Que beleza. Fica feio, né, meu amor? Olha, eu vou te dizer que a vida não fica muito melhor que isso não, viu? Uhum. Fica não. Fica não. Vem cá, vamos tomar um vinhozinho? Oi? Vinhozinho. Não, meu amor. Eu acho melhor você parar por aqui, tá? Mas por quê? Tô me sentindo ótimo. Ótimo, meu amor. Eu tô achando já que você tá um pouquinho passadinho, entendeu? Mas tudo bem. Aí eu tô passadinho. Tá, passadaço. Eu tô passadinho. Engraçado, a minha impressão já é que você é que não aguenta. Não, meu amor, você tá passadão. Não é nem passadinho, nem passadaço, é passadão. Eu entendeu? Vou mostrar. Eu não vou aguentar, vou mostrar. Eu ia... Passadaço. Eu vou te mostrar um vídeo que eu fiz. Eu devia guardar esse trunfo pra um outro momento. Mas tá eu legal? Não aguento. Meu problema é que eu não aguento. Eu não aguento, ai, não tenho. Deixa eu ver, meu amor. Aliás, eu não postei nada hoje, deixa eu ver. Olha isso, olha isso, olha aí. Engraçadão, né? Ih. Não, fala, engraçado. Ri. É engraçado. Ah. É engraçado. Que foi, amor? Olha aí, cara. Você mandou esse vídeo pra alguém, Ricardo? Não. Você mandou esse vídeo, eu não tô acreditando, Ricardo. Ai, ai, ai. Você mandou pra aquele teu grupinho de futebol? De jeito nenhum, não mandei pra ninguém. Eu vi, não mandei não. Calma. Calma. O quê? Calma. O que você tá fazendo? Você tem cópia desse vídeo? Não, não tem cópia nenhuma. Você tem cópia desse vídeo? Olha pra mim. Não tem cópia nenhuma, é só essa cópia aí, meu. Ah, não? Que maneira de perseguição, que loucura. Pera aí. Não, é só pera aí. Essa... Que isso, mulher? O que você tá fazendo? Vou te mostrar rapidinho o que é isso, mulher. Pronto, deletei. Que isso? Deletado. Não tem mais vídeo. Fala agora, o que você queria falar? Hã? Desculpa, isso aqui era só uma brincadeira. Só queria te mostrar que todo mundo ronca. Ronca? Sabe? Eu não ronco! Não ronco. Eu não ronco. Eu não ronco. Não. Já falei pra você. Eu não sei nem o que é isso. Perfeitamente, meu amor. Você não ronca. Fala de novo. Fala aqui, meu amor. Fala. Você não ronca. Uhum. Eu adoro. Quando... Você concorda comigo? Eu adoro concordar com você, meu amor. Você assim, concordando comigo, você fica um homem assim, muito maravilhoso, sabe? É? Uhum. Então hoje tem. Por favor, né? Ah, hoje vai rolar. Por favor, porque não tá dando mais não. Não tô chapéu. Na madeira, nada. Ah, hoje que eu vou morder. Madeira, nada. Chapéu você não vai morder, não. Você vai morder aqui. Morde aqui. Ah, peraí. Morde aqui. Os portugueses são recatados. Vem cá, ninguém tá vendo, não. Vai, isso, aqui, calma, não. Meu Deus. Então, meu amor, a gente pede o que hoje, assim, pra comemorar o dia? Não sei, mas vamos pegar leve. Vamos fazer esse dia render, hein? Hã? Repete. Que vamos que fazer a gente... esse dia render? Repete. Ei, vamos fazer esse dia render. Eu adoro quando você assim sintoniza comigo. A gente podia ir de... com esse mar maravilhoso, frutos do... Vai. Mar. Ei! Então hoje é o dia. Tô sentindo.
prometi que eu não ia mais fazer isso, entendeu? Mas olha, a gente nunca sabe o dia de amanhã, entendeu? Homens, é um perigo.